Bom dia, amigos do Dimensão News. Nós estamos essa manhã de quinta-feira, feriado, dia 12 de outubro, 7 horas da manhã. 7 horas da manhã e nós estamos dando início à nossa transmissão ao vivo da 37ª Romaria de Nossa Senhora Aparecida entre Tramandaí e Imbé. A gente volta ao vivo em 2 minutos para você. Bom dia a todos. E assim nós vamos... Bom dia, amigos do Dimensão News. Estamos voltando em Tramandaí, aqui na Praia do Litoral. Esse tempo de chuva, realmente, uma temperatura 17 graus agora. E nesse instante, as nossas imagens aqui para você, ó. Está começando mais uma procissão com chuvas aqui no centro de Tramandaí. Meio tumultuada a largada, onde os senhores estão vendo aqui as imagens da avenida. O povo veio para a rua, a terra onde ela caminhou, com capas de chuva, vamos pedir para que ela estenda suas sombrinhas, carro de som. O Frei Wilson começando essa manhã de quinta-feira. Estamos começando então, portanto. Tá aí então. Para vocês, o início. Nós vamos pedindo para ficar atrás do caminhão aqui um pouquinho, para Nossa Senhora passar lá na frente, porque ela é a nossa mãe. Ela vai na frente hoje da nossa procissão e da nossa caminhada. Então vamos deixando ela passando na frente. Isso. Vamos dar um viva bem forte a Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida. Vamos lá, povo de Deus, vamos caminhar nessa chuva. Portanto, essas aí as imagens ao vivo da Romaria de Nossa Senhora Aparecida. Estamos aqui com o patrocínio do restaurante Eloá. Bom dia para você. Juntamente com a clínica JJ Serviços Médicos. Estamos ao vivo para você, direto de Tramandaí. Uma boa manhã com chuvas, mas o povo veio para a caminhada. Oferecimento da Pastelaria Delícia, também junto conosco no centro de Tramandaí. Restaurante Sabor Caseiro, também junto conosco, restaurante do Ney. Também mostrar para vocês essas imagens. Muita gente. Bom dia. Deixa eu conversar com a dona Lenir. 35 anos. Quantos anos atrás a senhora começou essa caminhada? Eu saí da Santa Casa, eu tinha feito cirurgia dia 11. Dia 12, o meu marido foi Nossa Senhora Aparecida a pé e voltou a pé. Daí, na volta, ele disse, mas dá para fazer uma boa procissão. No segundo ano, nós fomos em 6 pessoas. E aí foi aumentando, fomos aumentando, e está essa multidão de gente. Só um ano que não deu por causa da chuva de pedra que deu. Hoje com chuvas o pessoal está pegando aí, né? Sim, mas está caminhando. Não, e o pior é que os padres querem tirar essa procissão. Mas por quê? Porque são, não sei, porque eles não querem. Mas o povo quer. Mas eu acredito que não vai parar, não. Não vai parar, não. Vai continuar cada vez mais gente. Tá bom, para dona Lenir? Lenir Becker da Rosa. E meu esposo é João Santos Marques da Rosa. Prazer, dona Lenir. Vai fazer 80 anos agora, dia de Todos os Santos. Tá bom. Ele e o Max, o filho dele. E eu tenho 76 anos, não tomo nada de remédio de médico, nem de pressão, nada. E trabalho na Pastoral da Saúde. Tá bom, obrigado, tá? Um abraço. Deus, tá aí. Deus abençoe vocês e que a gente faça uma boa caminhada. O ano passado também choveu a noite toda. Eu pedi a Nossa Senhora e estava um chuvisquinho. Quando chegou ali perto da rodoviária, subiu
o tempo e deu uma manhã bonita, linda, que deu para nós fazer a nossa caminhada e parou de chover. Parabéns. E hoje vai dar de novo, se Deus quiser. Vamos à caminhada, então. Tá aí a dona Lenir, 70 e poucos anos. Ela começou a caminhar. Tá falando com o padre Wilson agora semana. E o padre Wilson ainda falou: Nós tínhamos que começar essa caminhada e conversar com aquela pessoa, aquela senhora que fez a primeira caminhada. Tá aí, então, portanto, parabéns às famílias. Essa é a imagem daqui da Avenida Fernandes Bastos, manhã com chuva, desse dia 12 de outubro, dia da criança, e dia de Nossa Senhora Aparecida. Nós temos então essa imagem lá do caminhão ainda, que sai daqui da paróquia do bairro São José. Isso, vamos caminhando? Nós também vamos caminhando. A gente vai fazer toda essa romaria, acompanhando, divulgando para vocês. Muito obrigado ao restaurante da Luá, no centro de Tramandaí, a Foco Ótica e também Relojoaria. Obrigado a JJ Serviços Médicos, ao Sabor, né, caseiro aqui do restaurante do Ney, e também junto conosco aqui a Pastelaria Delícia, que está junto com você. A gente volta em 2 minutos das ruas da cidade. Bom dia a você. Bem, amigos do Dimensão News, nós estamos voltando ao vivo das ruas da cidade de Tramandaí, aqui na praia. Está em andamento a 37ª Romaria de Nossa Senhora Aparecida. Aqui os senhores veem, né, aquele relógio ali, marcando, ele vai marcar agora 15 graus a temperatura aqui na esquina da Rubemberto com a Emancipação. Aqui nesse local, vai passar por aqui, né, o caminhão de som e também o policiamento de trânsito, guarda municipal, brigada, e também os romeiros que vem caminhando mesmo com essa chuva que cai desde ontem aqui na praia de Tramandaí. Esta manhã de quinta-feira, uma manhã fria. Agora aí o Alan estava comentando por aqui que esperávamos uma manhãzinha mais quente, uma temperatura melhor, mas acabou caindo a temperatura. Então, portanto, nós temos aqui em torno de 15 graus agora nesse instante, deve subir até 17, mas não vai passar disso aí não. Os romeiros vêm lá da Fernandes Bastos, seguidos pelo Padre Wilson, também o caminhão de som já se aproxima. Estamos a 2 quadras da Romaria, que vai descer agora. Lá já vem a viatura da Guarda Municipal. Você que está em casa agora, você que está acompanhando o Dimensão News, nós estamos aqui no oferecimento do restaurante da Eloá, aberto ao meio-dia no centro da rua Davi Canabarro, atrás da Câmara de Vereadores, juntamente JJ Serviços Médicos, a sua clínica médica no Imbé. Junto conosco, Sabor Caseiro, o seu restaurante também, que serve anos a R$10, junto conosco nessa caminhada. Pastelaria Delícia, né, para você, servindo aquele pastel na rua Sérgio Abrão, e também aqui, Relojoaria Ótica Focus. Essas são as imagens para você nesse instante, ao vivo. Bom dia, já tomou café? Está conosco? Se aproxima a Romaria e as nossas imagens já vai para Rubem Berta por ali. Bom dia, Alan. Bom dia, Bueno. Bom dia a todo mundo que está nos assistindo. Tá frio, hein? Caiu a temperatura, né? Caiu 15 graus, ainda essa chuva também não dá uma ajudada. Ontem à tarde nós tivemos um acidente em São Francisco de Paula. Um caminhão, carro forte, acabou tombando, saindo da BR. Ontem à tarde, ferindo 3 funcionários que estavam dentro do carro forte. Isso aconteceu em São Francisco. Não se sabe ainda o que aconteceu, mas o carro transportava muitos valores, né? Foi acionada a Polícia Rodoviária Federal, o apoio também da Brigada, para esse carro forte que acabou tombando
da cidade de São Francisco ontem à tarde. E a previsão de chuva? Que a chuva vai continuar. Infelizmente essa chuvinha vai ficar aí por mais um tempo, incomodando a gente. Yeah. Aí vem a Romaria, como falávamos, entrando na Rubem Berta, saindo nesse momento da Avenida Fernandes Bastos. Muita gente vindo de capa, sombrinho, os senhores vão ver aqui a situação dessa Romaria com chuvas, hein? Tá aí, portanto, estamos ao vivo para você que está tomando chimarrão na sua cidade, na sua casa, para você que está acompanhando Dimensão em todo o estado, no litoral, em Grande Porto Alegre, na região metropolitana. A temperatura, 15 graus e meio, relógio marcando aqui. Esta manhã, agora de quinta-feira. Ali vem as primeiras pessoas. Quem sabe todas as crianças que estão na procissão. Vamos passar aí o áudio para lá. As crianças, vamos lá. As crianças vão buscar o amor de Deus lá no céu e vão trazer aqui para a terra. As crianças vão buscar o amor de Deus lá no céu e vão trazer aqui para a terra. E vai sacudir, sacudir, sacudir. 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 Tá aí o povo então católico. Viva esse povo de Deus maravilhoso. Pessoal que saiu da igreja São José na manhã de hoje, 7 horas se deu a largada. Aqui na frente nós temos a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Aqui nós temos a imagem. Que bela Romaria! Mesmo com chuva, hein? Durante a Romaria, após a missa lá em Mariduta, na bênção da saúde, das águas, e todos que tiverem objetos religiosos podem ser abençoados. É uma bonita Romaria nela. É bonita, tem bastante gente caminhando aqui. Eles cantam, falam, também. É bem bonito. Distribuição de água. Ao longo da Romaria, já tinha participado com chuva? Eu nunca nem participei, nem com sol, nunca participei, é a primeira vez que eu apareço por aqui. Imediatamente daremos início à celebração eucarística. Então que nós possamos ir caminhando com muita fé, com muita devoção, cantando, rezando. Tá aí o caminho do sol. Com todas as nossas intenções que trazemos em nosso coração. Os nossos pedidos à Mãe querida. Foi patrocinado pela Prefeitura de Imbé. Pelas informações que chegaram, a Prefeitura de Imbé cedeu gentilmente a sonorização do evento. Parabéns então à Prefeitura de Imbé, ao prefeito Igor Vedovato, por essa caminhada. Acreditamos que não vai ser muita gente que vai participar da Romaria, mas tem um público muito bom. Passando nesse instante, entrando aqui na Avenida Emancipação. Aí, ó, essa é a imagem. E o pessoal vai aderindo à Romaria, vai esperando a Romaria passar. Pessoal em casa, aqui, né? Pessoal vai esperando os apartamentos, vai aderindo, vai aumentando a Romaria na frente do comércio. É gente carregando imagens, gente de sombrinha, de capa de chuva, a maioria está de capa de chuva. Mas muita gente sombrinha. Você viu lá na primeira intervenção do Jornal Dimensão? Nós estávamos falando com aquela, a primeira pessoa que começou a Romaria muitos anos atrás em Tramandaí. Muitos anos. Obrigado pela companhia, temos uma temperatura gelada, uma manhã fria. A chuva vai continuar. Muita gente caminhando.
o apoio da Guarda Municipal. E temos a Brigada Militar, né? Sim, tem uma viatura aqui da Brigada e a gente vê que nem a chuva, nem o frio espantou os fiéis, né? Eles estão aqui em peso, deve ter... Eu só vejo a cavalo ali. É, trouxe tudo. Deve ter umas 200 pessoas por aqui, no mínimo. Ou mais, né? Ou mais. Tá? Tá aí, ó. Viatura da Guarda... Da Guarda Municipal na frente, a Brigada Militar aqui atrás, fechando a caminhada para evitar que os carros passem, né? Muita gente. E muitos carros, né? Muitos carros atrás, pessoal piscando alerta, veio para a caminhada na manhã de hoje. É o pessoal, muita gente também trabalhando agora de manhã, a gente vê um movimento. No centro, aqui no centro Tramandaí. Mais carros que se aproximam. Você vê que é uma procissão mista, né? Pessoas caminhando, carros. A polícia colocou mais uma viatura, reforçou a segurança. É do trânsito. Aquela dali, aquela última, acho que é da prefeitura, né? Da prefeitura que reforçou, reforçando a segurança. Dos veículos e ao mesmo tempo do pedestre que está caminhando aqui, ó. Tem que ser, né, pro pessoal. Porque a gente sabe que tem muita gente apressada no trânsito, né? E uma pessoa apressada pode fazer um estrago aqui. Eles não respeitam. Tá? Mas tá aqui uma caminhada tranquila que está começando em Tramandaí. A largada foi dada às 7 horas. E o Jornal Dimensão está cobrindo ao vivo para os senhores que estão junto conosco. Obrigado pela companhia. Um bom dia a todos. Já falamos que a chuva continua. Tem outra caminhada saindo de Santa Terezinha mais ou menos agora. Está acontecendo a caminhada que sai de Mara, Santa Terezinha, e vem caminhando. Passando Albatroz, passando as praias de Imbé para chegar em Mariluz. É uma caminhada que chega mais cedo, né? Olha aí, o pessoal também colocou a viatura de trânsito daqui para trabalhar também nessa caminhada. Esse pessoal vai até a ponte José Garibaldi. Chegando lá vai passar o trabalho para a Guarda e a Brigada Militar de Imbé. E assim a gente vai cobrindo junto com vocês essa grande caminhada. No oferecimento do restaurante Eloá, no centro de Tramandaí, na Rua da Vica Nabarro, JJ Serviços Médicos, sua clínica médica no Imbé. Também junto conosco, Pastelaria Delícia, bem na Rua Sérgio Abrão, também ao lado da igreja aqui na Matriz. Óptica e Relojoaria Foco, que sábado está de aniversário em Capão da Canoa, né? E a gente vai estar lá quantos anos? São 10 anos, e lembrando que se você é ouvinte do Dimensão, né? Só ir lá e dizer que veio pela Dimensão, ganha 50% de desconto em qualquer item da loja. Olha só que beleza. Restaurante Sabor Caseiro do Ney, junto com você também meio-dia. E assim se estende a Romaria pela emancipação. Bom dia a você, obrigado. Tá um dia, mesmo com chuva, mesmo com a temperatura, agora nesse instante tá frio, hein? Tá gelado. Se você vai sair de casa, botar uma roupinha mais quente, né? Chove aqui fora. José Bueno, para o Jornal Dimensão, as imagens do centro de Tramandaí, do Alan Júnior. Obrigado a você que nos vê e que nos acompanha. Bem, amigos do Jornal Dimensão, estamos voltando ao vivo das ruas da cidade. Agora, dessa feita, aqui, próximo à ponte José Garibaldi, em frente a Câmara Municipal de Vereadores aqui de Tramandaí. Muita chuva, tempo instável com chuvas em Tramandaí. Ainda não chegou uma temperatura de 16 graus e a ponte está assim, ó, nesse instante. Movimento pequeno para quem vai ao município de Imbé. Aí, os senhores vendo a caminhada dessa procissão.
Os senhores estão vendo agora eles passando a Avenida Igreja, saindo da Emancipação, passando aqui o trevo da Avenida Igreja em direção à Ponte José Garibaldi. Aqui a caminhada aumenta, os romeiros aumentam e o pessoal vem, mesmo com chuva, tá aí, ó. Essa é a 37ª Romaria de Nossa Senhora Aparecida em Tramandaí. Bom dia. A senhora vai para a Romaria também? Não, não vou por causa desse tempo, né? Por causa do tempo? Gostaria. O ano passado eu fui, mas... Muito obrigado. Tá aí, mais uma senhora tá caminhando aqui. Né? Muita gente nessa Romaria. Estamos ao vivo direto de Tramandaí. Estamos acompanhando a 37ª Romaria, que deve culminar. Ela está um pouquinho mais acelerada por causa da chuva. Essa é a transmissão ao vivo do Jornal Dimensão, direto de Tramandaí, da praia. O litoral começou um pouquinho, chuva desde ontem, teve algumas pancadas, mas estamos aí, ó. Muita gente nela. Bastante gente, parece que aumentou a Romaria. Aumentou, parece que aumentou, sim. O pessoal tá vindo pra rua. Tá aqui, tá, portanto, as imagens dessa Romaria. Nesse instante, caminhão de sol também entra na ponte. Impressionante. A cada quadra que passa, o pessoal tá somando, tá entrando na Romaria, mesmo com chuva. Muita gente sombrinha, guarda-sol. Tá aí, a rapaziada tá aí, caminhando. E este é o clima. A mercê muitas vezes, como diz o Papa agora na última manifestação de dia 4 de outubro, nós estamos numa... Olha só, veja só, ainda temos aqui, ó. Uma crise que se nós não fizermos algo logo... Tem gente bastante. Nós seremos atingidos por cada vez maiores catástrofes. E nós estamos vendo... As imagens, a gente está coberto aqui. Esse é o Jornal Dimensão, bom dia para você que está junto conosco, a você que está junto nesta caminhada, que nos vê, que nos acompanha. Dimensão News para todo o estado, para o litoral, região metropolitana. Pessoal vindo também nessa Romaria de bicicleta. Pessoal vem do jeito que der, caminhando, de carro, de moto, de bicicleta. O interessante, cavalo, né? Vejam só como é que fica a situação. Gente carregando nenê, filhos. E a temperatura tá fria. Caiu bastante a temperatura nesta manhã de quinta-feira, feriadão nacional em todo o Brasil. Muita gente correndo em várias romarias, que nem nós temos agora a Romaria da cidade Nossa Senhora Aparecida, da cidade da Mãe da Padroeira. Muita gente por lá. Tá aí. Pessoal tomando café, caminhando, né? É bom esquentar o corpinho. A caminhada é longa, 3 horas de caminhada. Aí o Dimensão tá aí, ó, mostrando pra vocês esta caminhada de Tramandaí em Bé agora. Já estão chegando em Bé, deslocamento. Né, desses primeiros momentos, estamos aqui, ó, na ponte José Garibaldi, à beira do rio Tramandaí, onde sopra um vento bem gelado. É, não é tão quente mais, né, Ola? Que saudade daqueles dias de calor, né? Que saudade daquele solzinho. Ou daquele ventinho da praia que a gente reclamou. Hoje está um vento mais gelado. Está aí a movimentação, portanto,
Os senhores estão vendo os carros que acompanham a Romaria. Alguns também estão indo trabalhar, trabalham no feriado. Mas essa é a movimentação junto à Ponte Garibaldi. Agora meio que encalhou um pouco a coisa, né? Tumultuou. O movimento é grande. Nesta manhã de quinta-feira. Bom dia a você, obrigado por nos ver. Compartilhe, clique, participe. Isso é muito bom. A movimentação de quem vem de Imbé para Tramandaí pela ponte é pequena. É pequena. Ali nós estamos vendo um carro com uma imagem de Nossa Senhora Aparecida que está acompanhando também ali. Ó. Olha lá. Muito bonita a imagem em cima daquele carro, daquela caminhoneta lá do outro lado da avenida. E gente que vem preparada para a caminhada. Ó. Preparado para a chuva. Né? Gente atrasada aqui, que está correndo para não perder a Romaria. Olha aí, ó. Quer alcançar a Romaria ainda. Tá? Tá aí então, portanto. Bom dia. Estamos aí, ao vivo, levando essas imagens para os senhores que estão em casa, ou que estão trabalhando, ou que estão no veículo, ou até mesmo muito Romero, que está com o telefone na mão aí, o Dimensão está transmitindo ao vivo na sua página, Dimensão TV. E aí, também hoje já sai roda com fotos, com imagens, o jornal Dimensão, papel tabloide, né? Amanhã de manhã, bem cedinho, já está na região o jornal aqui para você. Agora já está desafogando um pouquinho a ponte. E essas e outras imagens para você que está junto conosco. Obrigado pela companhia. A gente volta no acompanhamento dessa 37ª Romaria aqui na praia, com oferecimento do restaurante Eloá. Na rua da Viga na Barra, atrás da Câmara de Vereadores aqui no centro. A força também da JJ Serviços Médicos, da sua clínica médica no Imbé. A força da Pastelaria Gaúcha, onde você faz o seu lanche. Na rua Saia de Abrão, ao lado da igreja, Pastelaria Gaúcha, 25 anos. Também a Ótica Foco, que amanhã está completando mais uma primavera esse final de semana, agora em Capão da Canoa, na sua matriz por lá, né? E também o restaurante Sabor Caseiro do Ney, no Centrão de Tramandaí, aqui na Fernandes Bass. Muito obrigado de uma maneira ou de outra a todos os patrocinadores que estão nos acompanhando nesse trajeto de Tramandaí em Bé. Sopra um ventinho leve, mas a movimentação é grande. Vamos então para mais outro ponto da Romaria. Bom dia a todos. Já voltamos em seguidinha. Bom dia, amigos. A nossa internet caiu. Nós estamos ao vivo. Jornal Dimensão, direto aqui da Praia de Imbé. Passamos Tramandaí. E a 37ª Romaria de Nossa Senhora Aparecida, que saiu às 7 horas da manhã do Salão Paroquial do bairro São José, já se encontra aqui na Avenida Paraguaçu. Os senhores estão vendo aqui a movimentação. Estamos à esquina da Paraguaçu com a Santa Rosa, onde é conhecidíssima. Então, portanto, os senhores têm aí as imagens agora do que está aqui, as viaturas da Guarda Municipal de Imbé. Nesse momento, saindo por aqui, já os romeiros em direção a coraza. Nós estamos levando para vocês essas imagens ao vivo do Jornal Dimensão. Muitos romeiros estão se somando a essa caminhada com chuva, que começou às 7 horas da manhã. 7 horas da manhã nós tínhamos um público pequeno ainda na Igreja Católica do bairro São José, e foi aumentando. Olha a imagem aqui, ó, com as imagens do Alan Júnior.
muita gente que veio para a rua caminhar, pagando promessas, trazendo imagens, né, orando. O caminhão de som vai ajudando. O padre, o Frei Wilson, vai levando mensagens para os senhores, para os romeiros que estão presentes nessa manhã fria desta quinta-feira. A guarda municipal isolou já as ruas, um belíssimo trabalho das guardas municipais, tanto de Tramandaí que veio acompanhando, como também passando serviço após a ponte ali no trevo para a guarda municipal do Imbé. Tá aí, ó, olha aqui, ó, as imagens de uma bela caminhada. Viva Nossa Senhora Aparecida! 37 anos completa, então, hoje, da primeira caminhada que aquela senhora falou conosco ao vivo no Dimensão. Os senhores têm essa imagem, então, portanto. Estamos aqui no oferecimento do restaurante Eloá, da Rua da Vicana Barra, no centro de Tramandaí. E muita gente caminhando, uma imagem aí, ó. É a Igreja Católica fazendo essa caminhada da Romaria de Nossa Senhora Aparecida. Aliás, a Romaria em todo o Brasil, muitas Romarias vêm se desenvolvendo, né? Muita gente na caminhada. Todo mundo! Ave Maria! E o Dimensão vem acompanhando, então, portanto, os romeiros nessa manhã fria de quinta-feira. Junto conosco, o JJ Serviços Médicos, sua clínica médica no Imbé. Também a Pastelaria Delícia, onde seu lanche de pastéis, na Rua Sérgio Abrão, Pastelaria Delícia, 25 anos, em Tramandaí. Junto conosco também, Óptica Foco, Tramandaí, Capão da Canoa, mais um aniversário. Restaurante Sabor Caseiro do Ney, fazendo a festa junto com a gente, servindo almoço, vendas comerciais a R$10 diariamente. Tá aí, portanto, passando imagem, passando caminhão. E a Romaria aumentou, o Ala. O pessoal tem mais romeiros caminhando, hein? Muita gente do Imbé estava esperando aqui, ó, para se somar. Olha aí, ó. Aumentou realmente. O pessoal saiu de casa, atendendo o apelo da Igreja Católica, os fiéis à Nossa Senhora Aparecida. Hoje, dia da criança, dia 12 de outubro. Esse é o Dimensão News ao vivo, direto do Imbé, da 37ª Romaria Tramandaí Imbé. Para o ano que vem, acredita-se que essa Romaria já tenha outras novidades. Tá. Muitas viaturas da Guarda Municipal e da Brigada Militar também nas ruas, hein? É um jeito, uma segurança maior de dar ao romeiro que está caminhando. Após muitos acidentes que já ocorreram nessas romarias, o pessoal veio para a rua, veio trabalhar. Nós temos aqui uma... O que me chamou a atenção é o número de viaturas de segurança aqui no Imbé e também, olha, os cavalarianos e também uma ambulância. Coisa que nós não tínhamos em Tramandaí, Imbé colocou uma ambulância também. Está a viatura da polícia, da brigada, que vem acompanhando desde a saída do Salão Paroquial de São José, mais uma viatura da Guarda Municipal de Imbé. Com essa eu já contei quatro,
e ambulância. Também aqui do município. É muito importante. E as imagens para os senhores, então, nessa manhã de quinta-feira. Estamos transmitindo ao vivo o Jornal Dimensão, cobrindo esta romaria, levando para vocês as emoções de uma caminhada com chuva. O Romeiro, promessas. Muita gente entrando, participando dos carros. E o número de carros aumentou. Por isso, o número maior também de fiscalização. E essas são as imagens para os senhores. Daqui de Imbé. Olha, eu estava esperando uma temperatura subir um pouquinho, 16 graus, mas não chegou não. Não foi não. E acredito que o dia de hoje vai ser isso aí. Olha, amanhã deve continuar a chuva? Sim, a princípio é que chova amanhã também. Que continue esse tempinho chato por mais alguns dias. Nós teremos então o final de semana com chuvas, segundo a previsão. Sim, infelizmente vai ser ruim para os comerciantes, né? Um feriadão que podia ser um respingo financeiro para todo mundo acaba sendo meio interrompido, assim, por causa dessas chuvinhas chatas. Não temos jogo, futebol, final de semana, não? Se eu não me engano, não, tá? A dupla Grenal aqui do Sul? Só quarta-feira da semana que vem, dia 18. O Grêmio joga em Porto Alegre, o Inter lá na Bahia. Então vai ser um espetáculo. O Inter vai pra Bahia? O Inter vai pra Bahia enfrentar a equipe do Bahia. E o Grêmio vai enfrentar aqui em Porto Alegre a equipe do Atlético Paranaense. Tá aí, eu tava comentando agora sobre segurança, apareceu mais uma viatura, mais viaturas lá também. Tá muito bom aqui. Realmente que aqui é um pedaço perigoso, né? Por causa da... quem vai a Coraza. Temos uma caminhada longa ali, de direção de uma hora ainda. Nesta manhã. E muita gente caminhando, chegando atrasado na Romaria. Tá aí, a gente se desloca para mais um outro local. Para você que está participando, bom dia, o Dimensão News cobrindo a 37ª Romaria Tramandaí em Bé. A gente volta em seguidinha. Bom dia a você! Ok, amigos, para vocês que estão junto conosco, estamos voltando nas ruas da cidade, da praia, aqui no Litoral Norte, na cobertura da 37ª Romaria, que saiu de Tramandaí e veio para Embé. Nesse instante, estamos aqui na Avenida Paraguaçu, cobrindo essa romaria que abriu a sua romaria às 7 horas da manhã do Salão Paroquial da Igreja de São José. É muita gente caminhando, muita gente que veio para a rua com capas de chuva, com sombrinha, no carro, enfim, o pessoal veio para esta caminhada. Esta romaria que termina, que culmina em Mariluz, temos uma missa campal marcada para daqui uma hora, mais ou menos. E depois tem o almoço suculento no Salão Paroquial, aqui também de Mariluz. Temos algumas imagens aqui da Paraguaçu, o pessoal se aproxima. Esta é as nossas imagens para você. As viaturas da Guarda Municipal na frente, dando cobertura. Pessoal caminhando, os amigos cumprimentando a gente no bom dia. Muita gente ainda em casa. Essas imagens que os senhores estão vendo aqui, ó, o pessoal geralmente saiu de casa 6h30, 15 para 7, para poder participar da caminhada. Saiu 7 horas da manhã, pontualmente. Sempre atrás uns 10 minutos no Salão Paroquial da São José, mas hoje, devido à chuva, saiu em cima do horário, 7 horas. 7 horas, o Frei Wilson já vinha convidando os romeiros para esta caminhada. E o pessoal vem vindo, né? Vem vindo e aparentemente ali na frente do assunto estão distribuindo alguma coisa. Acho que é algum lanche para o pessoal fazer. Estão distribuindo água.
Água e lanche. É, água e um sanduíche. É, é alguma coisa. Pessoal. Pessoal sempre foi parceiro, né? O comércio em dar água para os romeiros. Já é tradição, né? Aqui a romaria se aproxima. Muita gente caminhando. Nós estamos aqui no posto Jean, nesse instante. Né, levando essas informações para os senhores. O caminhão de som se aproxima. O jornal Dimensão ao vivo, direto do Imbé. Agora, uma chuvinha. Uma chuvinha com vento. Acabou-se a imagem passando. E já passaram essa caminhada, já fizeram esse trajeto de novo. E já não estão mais junto de nós. Está aí, então, portanto, as imagens do Jornal Dimensão. 30 anos no mercado, levando para vocês a notícia. Especialmente pela Rosa, que morreu hoje. Ela sempre caminhou junto conosco, com a sua família. E, infelizmente, ela partiu junto ao pai. Queremos, então, todos agora ressaltar. Está aí o pessoal. Por todas as almas dessas pessoas que já participaram dessa romaria. Caminhando. Nessa graça, caminhada. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva as crianças! Hoje é dia das crianças, dia de Nossa Senhora Aparecida, as nossas crianças abençoadas. Vamos dar um viva para elas, uma salva de palmas a todas as crianças do nosso Brasil. Vamos lá, gente. Com muita fé, uma salva de palmas. Viva as nossas crianças. Viva as crianças. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Os senhores estão acompanhando esta romaria juntamente conosco. O Dimensão vem fazendo esse trajeto, acompanhando passo a passo essa 37ª. Nós estamos aqui no oferecimento do restaurante Eloá, na Davica, na Barra do Centro de Tramandaí. Estamos junto com a JJ Serviços Médicos, sua clínica médica no Imbé. Óptica Focus, mais um aniversário completando nesse sábado. Capão da Canoa e Tramandaí. Pastelaria Delícia, na rua Sede Abraão, no centro de Tramandaí, restaurante Sabor Caseiro do Ney, junto conosco. Olha aí, hein? Muita gente tomando café no meio do caminho, caminhando, comendo alguma coisa. O pessoal do comércio dá uma água. E assim vamos. Temos uma missa campal. Daqui a pouco, em Mariluz, agora apertou um pouquinho a chuva com o vento. E mesmo assim o pessoal caminha. Olha como é bonita essa caminhada aí, ó. Alguns amigos param para descansar, pagando promessas. As caminhadas da Romaria, nesse trajeto Tramandaí-Imbé, a chuva pegando forte agora, aumentou um pouquinho, mas as caminhadas aqui, ó, aumentou o número de cavalarianos também, o pessoal tá vendo, muita gente por aqui. Thank you.
Essas são as imagens do Dimensão, hoje para você, aqui na praia. Chove na praia, chove bastante. Uma moto participando da Romaria. Viaturas. Como comentei há pouco, a Prefeitura Municipal de Imbé colocou à disposição uma ambulância para esse momento, para o pessoal que caminha, né? Algum romeiro que sente mal, tá aí, ó. Uma ambulância de pronto atendimento, junto à viatura da guarda, da polícia. Belíssimo gesto. Um gesto humanitário, né? Muito bom. Então, portanto, nós temos aí mais imagens. Imagens que passam desta romaria. A gente volta a qualquer momento de novo, novamente, aqui das ruas desta romaria, 37ª da Praia do Litoral Tramandaimbé. Bom dia a todos. Jornal Dimensão, José Bueno e Alan Júnior. Obrigado.